Hunter. Meu espírito não está Gold. perdido. Ouro 5. Man, Weaver. Tropas liberadas. Ok. Escolha o seu próprio. Reflete o seu portador. Por muito tempo eu caminhei. Minhas mãos estão manchadas. Qual conflito é esse? First blood. Como devo proceder? Aprenda com os seus erros. Um aliado foi eliminado. São os fardos. Por muito tempo eu caminhei.
os fardos do passado. Escolha o seu próprio caminho. Meu espírito não está perdido. O que passou por você? É que um bolo faz isso. Minhas mãos estão machucadas. Como devo proceder? Qual conflito nos espera? Não há para onde fugir. Por muito tempo eu caminhei. Escolha o seu próprio caminho. Meu espírito não está perdido. Foi eliminado. Um ataque necessário. O inimigo foi eliminado. Double kill. Aprenda com os seus erros. Como devo proceder?
são os fardos do passado. Meu espírito não está perdido. Como eu vou perceber? São os fardos do passado. O inimigo foi eliminado. Escolha seu próprio caminho. Eu caminhei. Por aqueles que se perderam. Para servir uma causa maior. Aprenda com os seus erros. Não tantas mortes. A espada reflete o seu portador. É um ataque necessário.
passado. Meu espírito não está perdido. Sua torre foi destruída. A espada reflete o seu portador. Eu caminhei. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Passou, passou. Um aliado foi eliminado. São os fracos do passado. Eu despertei sem olhar para trás. Aprenda com os seus erros. Sua equipe destruiu o motor. Minhas mãos são Killing spree inimiga. Double kill inimigo. Meu espírito não está perdido. São os fracos do passado. Qual conflito nos espera? Só gera violência. A espada reflete o seu portador. Um aliado foi eliminado.
tempo eu caminhei. Espada reflete o seu portador. Minhas mãos estão manchadas. O que passou de sonho? Eles passaram dos limites. Como devolver? Escolha seu próprio caminho. Um inimigo foi eliminado. Por aqueles que se perderam, Maria. Meu espírito não está perdido. Tantas mortes. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Foi eliminado.
são os fardos do passado. Minhas mãos estão inchadas. Eu caminho. Aprenda com os seus erros. A espada reflete o seu portador. Como devo proceder? A espada reflete o seu portador. São os fatos do... Aprenda com seus erros. Escolha o seu próprio caminho. Aprenda com os seus erros. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Ah! Ah! Ah!
como depois. Eu não quero não, vovô. Obrigado. Minhas mãos estão manchadas. Eu tô sem fome. Então mais tarde eu vou. O que passou, passou. Escolha o seu próprio caminho. Meu espírito não está perdido.
é bom. Qual conflito nos espera? São os fardos do passado. Aprenda com os seus erros. Escolha o seu próprio caminho. Meu espírito não está perdido. Destruiu o mundo.